Já tá. Tá vendo esse povinho empanado? Hã? O cara falou, tá vendo esse povinho empanado? Sai daí, magrela. Vem, magrela. Ó, fecha seu colete, você cai aí. Fechar a cópia? Hã? Tem medo. Engraçado que eu sobe espaço. Que é de lá. O carro tá ali, ó. Vai lá não. Vai não? Aqui não tem que ir lá, ó. Então é restante, né? É, ali, aí. Aqui eu já sei.